Oi, então, você tem primo? Foi uma pergunta retórica, né? Obviamente, afinal, nem família você tem. Mas então, você tem primo? Você tem namorado? Por acaso, seu namorado é seu primo? Deve ser legal, né? Deve ser legal, principalmente a parte de apresentar seu namorado para sua mãe. Seu namorado olha para sua mãe e fala: "Oi, Tia Lúcia. Então, você se lembra daquele aniversário que você me deu meia? Pois é, eu tô aqui para retribuir o favor, tô aqui para retribuir o presente com o neto. E ainda vai ser um neto deficiente, né? Porque filho de prima pode dar problema. Então tá aí, né? Se você se olha no espelho e pergunta: que porra que aconteceu comigo? Então você pode chegar na sua mãe e perguntar: mãe, Se transou com seu primo, filha da puta? e eu fui descobrir essas coisas quando eu tava na escola, e um colega meu falou que era filho de primo. Daí eu perguntei: que porra é essa? E ele me explicou que às vezes na família o primo fica com o primo, ou até o irmão fica com o irmão. E no mesmo dia meu irmão me ofereceu um sorvete. Falei, que porra que você vai querer em troca? Mal sabia eu que o problema não era nem meu irmão nem meu primo, né? O problema era Meu tio Cleverson.